O quarto termo de uma progressão aritmética vale 18. A soma dos 7 primeiros termos, opa, dessa PA é igual. Você não vai acreditar, pessoal. Eu vou te dar poderes aqui. Você não vai acreditar. Eu vou te dar poderes. Né? Ah, professor, eu estou fazendo aqui muita conta. Cara, se ele te deu o termo central de uma PA de ordem ímpar, ele te deu a soma. Repetindo, se a questão fornecer para a gente o termo central de uma PA de ordem ímpar, ele te deu a soma. Não precisa fazer voodoo, tá? Porque se não é voodoo, é o que, pessoal? É bizu. É uma dica muito legal. Então, qual é a dica aqui, pessoal, para facilitar a nossa vida? Vamos lá. Vou te dar um bizu aqui. Se a PA tem três termos, só de ordem ímpar, tá? O macete só serve se for de ordem ímpar. Se a PA tem três termos, a soma dos três termos vai ser igual ao triplo do cara do meio. É sempre assim. É muito simples, pessoal. 5, vamos lá. 3, 5. 5 é ímpar? Então, o macete só vale se a PA for de ordem ímpar, beleza? Soma dos 5 primeiros termos, né? Como é que eu acho a soma dos 5 primeiros termos? Vai ser 5 vezes o termo do meio. Olha como é fácil. Não uso fórmula, não uso nada, né? Então, se ele está te dando um elemento central, pessoal, não troque ideia. Quem seria o S7? Que é a pergunta da questão. S7, Marcão, seguindo a lógica, vai ser 7 vezes o termo do meio. Aí, irmãozinho, um abraço. Questão tá morta. Quebrei a questão, tá? O quarto termo vale 18. E o quarto termo é exatamente o elemento que está no meio. Maravilha? O quarto termo é o elemento que está no meio. Olha aqui, ó. Você que não acredita. A1, A2, A3, A4, A5. A6 e A7. Então tá aqui, ó. O A4, ele é o termo do meio. Então quem seria a soma dos 7 sem sofrimento? Seria 7 vezes o termo do meio, que é o 18. Fazendo a continha, 18 vezes 7. 7 vezes 8, 56, vão 5. 7 vezes 1, 7 com 5, 12. Então, a soma dos 7 daria 126. Qual é o nosso gabarito? Letra A. Ah, Marcão, vai ser sempre assim? Pessoal, o aluno ele tem que ter a visãozinha além do alcance. Por que que eu apliquei esse macete? Porque ele me deu o termo do meio. Então, esse macete ele só vai funcionar quando a questão fornecer para a gente o termo do meio, o elemento central da nossa PA. Maravilha?